vivir da parte dele uma certa flexibilidade em parar com isso, porque eu também sou filho dele. Mas também, quando o nosso filho cometeu uma ação que mata o pai, e nem por isso que ele vem de junto para o pai, não. Feierabend, ja? Schön Feierabend, ja? Ja, eine Stunde noch, ja.